Stop leaving your banana in my face. I don't even want it. Whoop! Just kidding. I got it. Bloop! A twin skin. Ajuda o maluco que tá doente! Tô com medo, velho, de tu acertar no umbigo aqui e eu morrer. Ah, nossa. E morreu. Ai, desgrama. Aí é aniversário do tijolinho. Porra. Os caras é foda, né, velho? Tira ele pra mim, por favor. Agora sim eu vi o aleijado correr, cara. Mas você esqueceu muito de botar os bagulho na cabeça e bater, né, velho? Quando vira o tijolinho aí, não sabe por quê. Entretenimento revolucionário, é cada piada que eu fico, putz, de onde é que ele tirou essa? Vai lá, vem de novo. Que feio, mano. E o que tá no áudio dá pra ser abduzido, né? Que som é esse? Faz um sample de guitarra. Produções e mixagens. Dragon Ball. Eita porra! Lá vem o Rogério Ceni, perna direita na. Nossa! Porra! Ah, nem pegou direito. Pegou sim. Pegou não, cara! Caralho, olha esse cara. Agora pegou sim, velho. Ai, velho. Doeu, velho. Tu vai chorar, é? Tinha um assassino pro fotógrafo sujeito na cabeça, cara. Eu não consegui nem ler a legenda. Quando você lê uma generosa, dá menos tempo. Quando você lê uma buceta, dá menos tempo. Tá bom, menos tempo, cara.